É bom. Segura. Vocês vão assar aqui nessa fogueira. Vamos lá. A Anália tava 7 vezes mais. Vem pra claridade. Não, vamos. Pra aparecer na filmagem. Eu acho legal, mas tem muito mato, não tem, né? William. Vamos lá, fogueira. Você vai ser a primeira? Quem vai ser a primeira? Quem vai ser o primeiro a pular nessa piscininha? Vamos, gente. Ô, Rodrigo, chega aí. Ah, não, você não canta. Eu tô cantando. Não tá muito fome. Há um lugar de refrigério em ti. Há um lugar onde a verdade reina. Esse lugar é no Senhor. Há um lugar onde a distância não me domina. Há um esse lugar é do Senhor. Mas tá pegar o Esse lugar é do Senhor. Esse lugar é do Senhor. Esse lugar é do Senhor. Rodrigo achou a meia dele? Você sabe de CD novo? Procura lá em cima. Ele tá procurando lá em cima. Alô. Toca do mar, aquela do Leonardo Gonçalves. Ah, ele vive, vai. Madrugada ressurgiu. Não acredito nos olhos. O sol da justiça se apagou. O mundo inteiro viu. Olha que bonita a piscina. Os cravos em suas mãos, o seu corpo a sofrer, sua morte larga cruz. Não consigo entender agora esse túmulo vazio. Esse anjo a questionar, porque procuram entre os mortos quem vivo está. E hoje sou livre, pois ele vive, ele vive, ele reina em mim, morte, pecado. Da morte eterna para a luz, da água renasci, faz sentido servir alguém melhor que eu. E hoje sou livre, pois ele
Meio tom. Minhas pernas tá pegando fogo. Vou tomar um banho. Tira cabelo, ó, sangue, ó.